freguesia de São Miguel, Dama da Paz, que vai com o Santo Mais Nossa Senhora da Paz. Portanto, conheci o Baltasar, namorámos, casei e vim morar aqui com a minha sogra, que era uma senhora viva já com uma determinada idade, e pronto, ia ficar a senhora sozinha. Ela me fabricava as queijadas, claro. E ali ao lado, curiosa e ajudando, claro. Aprendias. Meu avô, trocado da câmara, esse é que deu início à comercialização nas primeiras duas décadas do século passado. E pronto, e essas famílias, Tocato da Câmara, Glória Aluda e as irmãs Raulinas, é que impressionaram e continuarem a fazê-las. Essas queijadas são as mais antigas fabricadas em Vila Franca do Campo. E o tacho, que dizem, era de cobre, tacho esse que ainda existe. Passava da casa dos meus pais para a casa dos meus avós e vice-versa, porque era a única que aquele tacho. Por isso é que eu digo, quando as coisas são industrializadas, já não fica com as coisas de condição de fabrico artesanal. Portanto, o leite vem mesmo da pastagem e chega o leite, claro. Então, começa logo o processo, tem que ser aquecido. Obviamente, tem que levar o pote para fazer tipo queijo, destrói tudo e ficamos sob aquela massa, que fica muito reduzida. Depois então trabalhamos com jambas, com açúcar, a manteiga, a farinha e os ingredientes que são pronto, os necessários. Há quem gosta, acabadinhas mesmo de saíram de furo. Há outros que gostam de um dia para o outro. Há até um jarro que gosta de 8 dias ou mais. A maquijada da vila, portanto, um bom vinho do Porto acompanha muito bem a maquijada da vila. O licor de tangerina caseiro. Mas esse é caseiro. Também faz uma boa combinação. Let's begin and make a mess of both of our lives.